Hora de falar de saúde e bem-estar com a nossa nutricionista Elisa Pinheiro. E hoje nós vamos falar sobre padrão alimentar. Afinal, Elisa, o que, que é o padrão alimentar? Então, o que deveria ser, né, Karen? O que deveria ser mesmo. O padrão alimentar deveria ser, né, com a parte de alimentação saudável, alimentação de verdade, comida de verdade. Café da manhã, almoço, jantar, com bastante frutas, legumes, verduras, baixo índice de farináceos e reduzido a carne vermelha, certo? Esse seria o padrão adequado. Porém, esse seria o sonho. O sonho. Porém, hoje em dia, a gente está muito com essa correria e tem muito fast food. A gente pega muita coisa na prateleira e todos os alimentos de prateleira é o que eu brinco. Quanto maior a vida de prateleira, menor a nossa vida. Porque a quantidade de produtos químicos adicionados para aumentar essa vida de prateleira é enorme. Claro. Né? Então seria exatamente isso. Pois é, mas daí a gente faz o quê? Porque todo mundo tem uma vida super corrida. Não é? Nem todo mundo tem em casa uma pessoa para cozinhar, para te esperar quando tu vem do trabalho. Então a gente procura praticidade. A praticidade, infelizmente, muitas vezes está nas prateleiras, não é? Exato. Porém, o que, que a gente deve fazer? Quando a gente não tem toda essa alimentação saudável, nós devemos sim, eu no meu consultório, acabo entrando num tratamento com os probióticos. Os probióticos, segundo a Organização Mundial da Saúde, probióticos são organismos vivos que, em quantidade adequada, eles fornecem benefícios para o nosso organismo. E existe uma área enorme de probióticos. E eles vão substituir aquela alimentação dita? Eles auxiliam na nossa microbiota intestinal. Tá. A nossa microbiota intestinal, ela tem que estar equilibrada. Os organismos bons com os ruins. E isso entra os probióticos, né? Eles têm uma maravilhosa propriedade que é... Eles conseguem passar pelo ácido gástrico do nosso estômago, eles... ficam no nosso cólon e com isso eles conseguem brigar com os patógenos que a gente tem. Então, além de matar, de competir esses micro-organismos, eles elevam os bons e diminuem os ruins, possibilitando então nós termos uma microbiota correta, né? E como é que eu faço isso também? Eu sempre tenho a minha farmácia de manipulação, claro, que é o Ricardo, que vai aparecer aqui. Pois é, isso que eu ia te perguntar mesmo, Elisa, porque é importante, assim, ó, as pessoas terem um norte, saber quem procurar, quem fazer, e essa indicação, ela é fundamental, não é? Ela é ali na Félix da Cunha, não é? Exatamente. Lá o Ricardo, ele tem todo o padrão dele, de segurança, então, e ele tem todos os probióticos que eu preciso lá, para poder ter toda esta função, porque os probióticos, eles influenciam inclusive na parte psicológica, como ansiedade, como a depressão, eles conseguem minimizar essa parte, claro, anteriormente, além de outras doenças, como intestino irritado, como ovário policístico, a fibromialgia. Então, tem uma série de doenças que é imprescindível os probióticos. Então, mesmo que tu faça uma alimentação correta e saudável, é importante o uso dos probióticos? Sim, muito. Porque é muito difícil ter uma alimentação perfeita. Claro. Para poder ter essa microbiota correta. É a mesma coisa se tu quisesse utilizar um creme maravilhoso no teu rosto, só que sem tu lavar, tu não vai conseguir absorver. Então, a gente tem que estar com o intestino perfeito, com a microbiota intestinal em equilíbrio, para poder absorver todos os minerais, todas as vitaminas que a gente precisa. Semana que vem vamos falar de intestino preso? Vamos continuar. Porque eu acho que isso é super importante, muita gente vai se identificar. E se você se identificou hoje com a matéria da Elisa, com todas as informações que ela nos passou, dá uma ligadinha para ela, faz uma visita para a Elisa e tenha uma alimentação e uma vida muito mais saudável, não é? É isso aí, Elisa. Isso aí. Semana que vem, então, te quero aqui.